Salve Maria Imaculada e viva Cristo Rei, eu sou o Thiago Bruno, missionário e jornalista católico, aqui para o canal Católicos de Verdade. Hoje eu recebi um vídeo do Padre José Augusto, no qual ele discorre, ele fala a respeito de idolatria. Porque é muito comum, meus irmãos, nós sermos chamados de idólatras. Antes de eu deixar o vídeo, eu só quero falar um pouquinho a respeito, porque. Esses dias eu fui a um aniversário numa cidadezinha vizinha aqui da minha. E uma cidade simples, pequena também, como a minha. E passando numa rua lá, eu me deparei com uma cena e uma cena ficou gravada na minha cabeça. Era uma casinha simples, bem pequenininha, humilde. É, tinha uma varandinha de, de telha dessas eternite à vista, assim. E quando eu olhei. A porta estava aberta, tinha um grande quadro do apóstolo, o pastor o Valdemiro Santiago, mas o quadro devia ser pelo menos uns, uns 80 centímetros é bem, bem grande. E eles nos acusam de sermos idólatras porque temos imagens. Porque andamos com camisetas de santos, mas o que o catolicismo ensina a respeito disso não tem nada a ver com isso. Por quê? Porque a veneração não tem nada a ver com idolatria. Idolatria é colocar alguém no lugar de Deus. Então, nesse mundo aí, eu vejo muitas pessoas que o Deus dele. É o corpo, porque se tornou refém de ter o corpo perfeito, de ter a forma física perfeita, e ela vive em função daquilo. Ela não tem outro objetivo na vida a não ser aquilo. Já não tem mais Deus na vida, o corpo é o Deus. É, nós temos casos de pessoas que são reféns do trabalho. O Deus dela é o dinheiro. Então, o que, que nós temos uma pessoa que trabalha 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 trabalha, trabalha para ter dinheiro ter, ter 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 dinheiro o deus dela é o dinheiro e há uma grande diferença do que é a veneração do que é o respeito que os católicos têm pelas imagens dos santos porque nós não vivemos em função dos santos das imagens é óbvio que não nós temos a plena consciência que essas imagens nos apontam para Jesus que elas nos mostram o caminho que é como Maria fez nas bodas de Caná da Galileia fazei tudo o que Ele vos disser Nossa Senhora ela aponta para Jesus os santos apontam para Jesus uma frase que eu amo de São Padre Pio é, que ele dizia que era jesus pregado na cruz e padre pio pregado em jesus ou seja é sempre apontando para o salvador nunca é pelo mérito do santo mas sim de jesus o milagre não acontece é pelo santo pela intercessão, sim, mas não é o santo que faz, mas Deus que faz pela intercessão do santo. E daí me chegou esse vídeo aqui do padre Zé Augusto, e o padre, ele é muito enfático, e ele fala até se, se isso é idolatria, eu quero morrer idólatra. As pessoas, elas não têm a dimensão do que é veneração e adoração principalmente os protestantes na realidade esse discurso até certa vez eu fiz um vídeo a respeito disso esse discurso não tem nada a ver meus irmãos com com realmente o que eles pensam mas sim com a perca de fiéis então é, os pastores eles, eles usam desse artifício né católica idólatra tem demônio dentro de imagem de santo. Teve é, alguns parentes meus que são protestantes que eles falaram que tinha um demônio dentro de uma imagem da minha avó. Para que, que o demônio vai entrar dentro da imagem? Para quê? Para sair andando a imagem de noite? É óbvio que não. É óbvio que isso daí é, uma, é, um, é um discurso que é pregado comumente é, no meio protestante e, e isso se torna uma verdade para eles. Porque é muito mais fácil bater, criticar e não conhecer o que é verdadeiramente a fé do outro. O que é a verdadeira fé na realidade? Então, eu deixo o vídeo aqui do Padre Zé Augusto para vocês. Não, a igreja é idólatra Bem, nós podemos ter os nossos heróis, né? É Batman agora, né? O... Lanterna verde, ou azul, amarelo, tem um monte aí. Todo mundo gosta e todo mundo assiste e usa nas suas camisas o seu herói, né? Tudo lá sim. Agora eu não posso usar os heróis da Igreja Católica. Um grande Santo Antônio, meu Deus do céu. A mãe de Deus, eu não posso colocar aqui, usar na minha camisa uma imagem de Nossa Senhora, que representa a Nossa Senhora. Agora ela eu não posso, mas do Batman eu posso, né? Aí, no aniversário dos seus filhos, você coloca a Bátima, você coloca a lanterna verde, coloca tudo. Agora, se num aniversário nós colocarmos, aí, Nossa Senhora, colocarmos os santos, aí é idolatria. Bem, se isso for idolatria, eu vou morrer idólatra. E lá do outro lado, eu quero ver se Deus vai me condenar por eu ter amado tanto a mãe dela, dele, e amado aqueles homens que deram a vida por ele. E que Deus abençoe grandemente. A sua vida. <Sessos>